fazendo barulho pra ele. Traz uma energia. Bom dia, bom dia, bom dia, galera. Sabadou, quase acabando o ano, né? Aqui, ó. Ó o purguento. Na boa aqui, só esperando pra ver se ganha alguma coisa também. E a gente tá aqui no pé da Serra do Caraça. É que agora não dá pra ver porque ela tá escondida nas nuvens ali, ó. Aqui, ó. Tudo esse monte de nuvem aqui. É a Serra do Caraça. O pico mais alto ali dá mais de 2 mil metros de altitude do nível do mar. Que distância está daqui? Um quilômetro, 2 quilômetros? Uns 2 quilômetros mais ou menos. E daqui não consegue subir. Nosso acampamento montado, nossa base aqui. Cozinha. Aqui. Né, pai? Cafézinho da hora, hein? Cafézinho bom. Agora ficou bom. Hoje ficou bom. Ontem ficou muito doce. Parecia um mel de tão doce. Hoje acertou a mão. Caminhonete estacionado do lado aqui com a nossa geladeira e a vista. De frente para um lago. Bonito demais. E lá vão os cachorros. Você vai também, ô Bigo? Ô Umbigo, você vai também? Vai lá. Vai. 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 Vai junto, você vai ficar pra trás. Uma paradinha aqui em Catas Altas. E a gente veio e encostou aqui, ó, no Aprovarte. Aqui é a feira do produtor de vinho. Só que o vinho não é vinho de uva, é vinho de jabuticaba. E aqui tá nossos amigos aqui, o... Oi, Igor. O Igor. E Edilene. A Edilene. E ela tem uma história aqui de Catas Altas, né? O motivo do nome. Na época da passagem do ouro, né? Pra pegar o ouro, né? E iam muito para a parte mais de cima da serra, do pico, né? Então as catas eram altas, né? Ah. E assim também com a jabuticaba, para você obter um fruto maior, mais doce, é no topo da árvore. Então as catas também são mais altas. Eram altas. Isso. Fazia-se o vinho de uva, primeiramente, né? E veio uma praga que matou toda a plantação. Na localidade tinha muitos pés de jabuticaba, e eles experimentaram com a fruta. E deu super certo. A gente tem a festa do vinho de jabuticaba, acontece no mês de maio. E aí surgiu também, né, a Associação dos Produtores de Vinho. São dos próprios moradores, né, que alimentam aqui a loja, né, com produtos artesanais. Estou aqui dando uma degustação, né, para eles, dos nossos vinhos. Olha lá, os produtores aqui. Esses são alguns dos nossos produtores. Pico do Horizonte. JT, Recanto JT. Paixão da Roça. Vinho Borba, temos vários outros também. Esse ano nós tivemos os premiados, que foi, em primeiro lugar, Vinho Mordão a Quente, do Elias. Segundo lugar, Aluar, da produtora Jesuína. E terceiro lugar, Vinho Nele de Souza, né, da produtora Maria Arcanjo. E essa menina faz sucesso também na música. É, cantora, né? É, meu nome é artística Edilene Bombom. Palinha aí pra gente ver. Ai, gente. Quem sabe faz ao vivo. Se vira nos 30. Eu quero que risque meu nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligues mais. Obrigada. E é isso daí, galera. O gostoso de vir para Minas é que o pessoal é acolhedor demais. A gente chegou aqui, tava fechado. Eles já chegaram, não, a gente vai abrir ali pra vocês. Ele já falou, não, a casa não é minha não, mas sintam-se à vontade. O gostoso do pessoal daqui de Minas é isso, é o acolhimento que eles fazem com a gente.
E vai mais um parceiro aqui fazendo a estrada real. Tudo bem? Tudo bom, olha lá. Olha lá, à direita aí, ó. Uma chuvinha pra tirar a poeira e o barro que grudou na caminhonete, né, pai? É, a chuvinha aqui agora deu uma diminuída, mas tava forte, hein? Pensa num trem que pula. A estrada cheia de pedra. E a água escorrendo pra tudo quanto é lado. Tá forte. E a gente tá numa região bem alta, tá 900 metros do nível do mar. A chuva aqui tá forte. Primeiro dia que a chuva encontrou. Vamos seguindo. Né? Ainda bem que ela encontrou a gente na estrada e não no camping, né? É, tá bem. Vamos seguindo aí. Santa Rita Durão. A gente tá seguindo aí. A gente tá passando aqui agora por Bento Rodrigues. A gente chegou, eu estranhei, porque olha aqui, ó. Tudo abandonado. Aí paramos pra perguntar ali pra um morador. Ele falou assim, aqui foi a barragem, estourou. E o pessoal deixou a cidade. Então tá tudo abandonado. A água passou, pegou tudo isso daqui, ó. Deve ter passado tudo por essa região. Realmente, tem um carro ali que virou o caco. Deve ter alagado tudo. Aí, ó. Tudo abandonado. Virou um deserto. E faz tempo que aconteceu, porque a altura que tá o mato. Centro Histórico de Mariana. Enfim, chegamos em Ouro Preto, graças a Deus. A gente tá aqui de Minas. Aqui de Minas. Empóriozinho de Ouro Preto. Aí, ó, pra carimbar nosso passaporte. Ah, bom. Data aqui, é dia 30 de dezembro de 2023, né? Aí, ó. E aqui concluímos o nosso trecho da Estrada Real, Caminho dos Diamantes. Bom, né, pai? Agora pega a estrada, rumo de casa, né? Começar a chegar mais perto de casa agora. Mas valeu, a estrada é boa, muito lugar bonito. Valeu a pena aí, passeião da hora. E o frente ao prédio da Inconfidência. Museu da Inconfidência. Museu da Inconfidência. É um museu, viu, gente? Ó, realmente um museu. O prédio já é um museu. O prédio em si. Muita história deve ter nesse prédio aí. E é isso aí, galera. Valeu. Bora pra casa agora, pegar a estrada, chegar mais perto de casa e passar o fim de ano com a família. Fui. Tchau.